Vini. Eu tava pesquisando um pouquinho do seu trabalho no YouTube também. Não faça isso! Pois é. Uh-huh. Peguei algumas horas do meu dia pra poder pesquisar. Uh-huh. E vi um vídeo seu, de 2004. Sim. Com Olavo de Carvalho. Pois é. Um debate sobre cultura. Não teve debate. E educação. Sim. Era ali um fórum. Uh-huh. Uh-huh. Naquela época, quais as impressões que você teve sobre aquela figura, Olavo de Carvalho, e hoje, qual que é a impressão que você tem sobre essa influência que ele tem no governo Bolsonaro? Impressionante. O Edgar, tu contrata essas pessoas para fazer perguntas inteligentes. Essa galera. Eu dou uma grana por fora também, porque... Não, que quando eu entrei, a minha não caiu na conta, não. Quando eu entrei, eu achei que aqueles programas de vazios, que não diziam nada. Eu paguei vários cheques de 2000. 48 cheques de 2000. Nem o primeiro caiu ainda? Muito bom. Boa pergunta. Bom, primeiro aquilo lá chama Fórum da Liberdade, né? Porque é o seguinte, cara, assim, ó, se você admite a existência da esquerda, e é óbvio que a esquerda existe, e é óbvio que a esquerda está presente, e naqueles momentos estava no poder, você tem necessariamente, se você é uma pessoa intelectualmente decente, que admitir a existência da direita, meu chapa. A direita existe, e a direita é importante, e a direita fez mil coisas no Brasil, muito menos, né? Porque teve 500 anos para fazer um país, não fez, né? A esquerda teve 13 anos pra fazer merda, fez, né? Foi mais efetiva, né? Se fez exatamente o que esperava dela, merda. E a direita precisou de 500 anos pra construir esse país desigual, né? Então, falando sério, cara, eu não, quando diz isso, parece, né? Eu não sou de esquerda e de direita, mas não sou mesmo, entendeu? E sou muito crítico a ambos. Agora, eu, aspas, respeito também não é o meu forte, tá? Mas eu respeito a resistência deles, eu não quero dizimá-los. Agora, daí surgiu em Porto Alegre esse Instituto de Estudos Liberais, que são uns garotos, você vai ver que tipo esse aí, só que mais bem sucedidos, porque são tudo ricos, os pais são tudo donos de empresa, criaram um Instituto Liberal. Eles têm todo o direito de criar um Instituto Liberal, até porque na economia eu tô muito mais pra liberal do que pra marxista, né, meu chapa? Pelo amor de Deus. Eu fui pra Berlim Ocidental em 1815, falando sério, olha, 77 eu tava em Berlim, já usando substâncias, pra tu ver. E aí, como elas não fazem tanto mal assim, como dizem. E aí tinha um muro. Daí eu digo, cara, eu não sou um homem pra ser barrado por muros. E aí consegui cruzar com o coração batendo, cheio de emoção, pra Berlim Oriental. Cara, foi demais. Cheguei lá, era a maior merda que eu já tinha visto. Era uma coisa horrorosa. Depois também fui pra Cuba, numas assim, vamos ver como. Cheguei, Cuba é uma merda. Aí tu diz, pô, aí foi pra Iugoslávia, é uma merda. Aí tu chega nos Estados Unidos, é maravilhoso. Eu acho que eu sou de direita. Pelo amor de Deus. Rolou uma crise. Eu posso ser de esquerda, mas burro eu não sou. Aí pá, cara, fui virando de centro, né? Eu digo, posso me centralizar, né? Muito mas bom. O Olavo tá no salinho. Eu não sabia da existência desse cidadão. Daí eu acordei, vai lá ver no vídeo, tem um vídeo com 39 de febre. Mas eu pode falar assim abertamente tudo aqui? Pode. Cara, os caras me pagaram 25 mil pra dar aquela palestra, tá? 25 mil, eu dou palestra, ainda faço boquete, né? Aí o... Quem precisar, né? Porque 25 mil é pior. Vai. E aí o... Quem é esse cara? Tem cara de segurança. Fotógrafo. Fotógrafo, tá tudo bem. Pensei que já era os homens me levando. Eu já fui preso várias vezes, não vai ser a primeira, viu? Você parou nos 25 mil, vai. E daí por 25 mil eu faço quase qualquer coisa, né? Todo homem tem seu preço, o meu é baixíssimo, eu aceito vale transporte, ticket e refeição, né, cara? E ainda parcela em 48 vezes de 2 mil. Aí acordei de manhã e disse pra minha mulher, eu tô com febre. Ela olhou pra mim, foda-se, tu vai, né? Você me levou a força. Cheguei lá com 39, 38 e meio, cara. Você vai debater com o Olavo de Carvalho, te juro que eu não conhecia. Porque, cara, eu, graças a Deus, a meu favor, é o seguinte, eu vivo fora das redes, sabe? Eu não sei, não conheço, entendeu? Eu leio Rambo. Que chique, né? Cheguei lá, era um velho. O velho se comportou bem, o velho é inteligente, o velho é letrado, o velho é óbvio que ele leu. Pra mim, eu divido muitas pessoas entre as que leem e as que não leem. Só que ele não teve um debate. Daí, como eu tinha recém feito um livro sobre o pau-brasil, eu digo, vou falar sobre o pau-brasil que tá fresco na cabeça, né? Porque a cabeça tava quente. Então, não teve o tal debate. Eu adoraria debater hoje com ele. Porque eu considero um reacionário, um retrógrado, um cara a favor de arma. Ele que vai falar com a filha, né? Primeiro resolve teu caso com a tua filha! Olá! Então, depois tu vai resolver o resto. Então tá lançado o desafio aqui, ó. Se acontecer, o Morning Show é responsável. Os dois pelados, os dois com óleo no corpo, pelado num ringue. Vamos ver esse debate. Quem ganhar intelectualmente, crau no outro. Crau.